Aonde ficam as bequilhas de um avião? Vai, isso aqui é facinho, até um bebê sabe. Mas, quer conferir a resposta? Então confere só no meu canal, a resposta que eu preparei para você agora. E aí, conferiu a resposta? Então, confira mais detalhes na descrição desse vídeo. E como sempre, corre logo para um aeroclube mais próximo da sua casa, tira o teu brevê e deixa de brincar de simulador de voo. Ok, meu amigo? Dê o seu like no meu vídeo e até a próxima questão. Tchau, tchau.